Coração de Estudante é uma telenovela brasileira exibida pela Globo no ano de 2002, no horário das 18 horas. A novela, gravada no interior de Minas Gerais, escrita por Emanuel Jacobina, revelou vários talentos da nossa TV e isso que vamos relembrar no vídeo de hoje. Helena Ranaldi foi a protagonista Clara Gouveia, sempre linda, a atriz que na novela estava com 36 anos, ainda é maravilhosa, hoje com 56 anos. Fábio Assunção, também protagonista, viveu Eduardo Feitosa, o Edu. Em 2002, na época da novela, o ator estava com 30 anos. Hoje, ainda tem uma ótima forma, no auge dos seus 50 anos. Adriana Esteves foi a nossa vilã que a gente amava odiar, a Melinha Mourão. Na época, a atriz com 32 anos, ainda é linda e hoje está com 52 primaveras. Marcelo Anthony viveu Leandro. Na época da novela, Marcelo estava com 37 anos. Hoje, o ainda galã está com 57 anos em plena forma física. Pedro Malta foi o nosso Lipe, Felipe Mendes, filho do Edu. Na época, com 6 aninhos, hoje o ator vive longe da TV há um bom tempo. Está com 28 anos. Vladimir Brichta foi Nélio Garcia. Conquistou o coração dos brasileiros. Na época, com apenas 26 aninhos, hoje o ator, que é casado com Adriana Esteves, tem 46 anos. O ator Bruno Garcia viveu o antagonista, Pedro Guerra, na época da novela, com 31 anos. O ator se mantém bem e está com 51 anos hoje. Paulo Vilhena viveu Fábio Vaz. Na época, o ator estava com 23 aninhos. Hoje, ele está com 43 anos e ainda está muito bem. Cláudio Henrique viveu Gustavo Gama, o nosso Baú. Na época, ele tinha 29 anos. Hoje, o ator que fez par com Aline Moraes está com 49 anos. A atriz Julia Fields viveu Rafaela, a Rafa, na época com 24 aninhos. Hoje, longe da TV há algum tempo, a atriz está com 44 anos e está muito bem de aparência ainda. Caio Blá viveu Matheus Camargo. Na época da novela, o ator estava com 22 anos. Hoje, Caio, sempre que emendou a novela atrás da outra, está com 42 anos. Aline Moraes viveu Rosana Santos, lá no comecinho da sua carreira. Foi uma de suas primeiras novelas. A atriz que quebrou tabu engravidando na adolescência na novela estava com apenas 19 aninhos. Hoje, bela, com 39 anos. Ângela Vieira viveu Esmeralda Camargo. Maravilhosa, como sempre. A atriz na novela tinha 50 anos e hoje continua linda com 70 anos de idade.
Carolina Casting viveu a alcoólatra Mariana Mendes. Carolina, na época, estava com 26 anos e hoje ainda esbanja muita beleza com 46 anos de idade. E você, gostou de rever o elenco dessa novela? Deixe seu like e se inscreva no canal.